Oi, pessoal. Então, eu vou replantar essa lindinha aqui. O nome é um nome complicado, eu vou tentar falar. Bischopsis papilio. É bem diferente o nome. Essa planta, eu comprei ela na exposição aqui que eu fui na... Aqui que teve na minha cidade, né? Sorocaba. E faz tempo que eu queria essa plantinha. Como bastante gente aí que me acompanha sabe, eu tenho bastante vandas, né? O meu cultivo maior são de vandas. Só que às vezes eu mesmo tenho receio de cultivar uma outra espécie de orquídea e não saber cultivar. Então eu tenho as mais comuns, que são as phalaenopsis, as catleias, as oncídios, tem algumas valquinianas, cataceto. Eu fui pesquisar como cultivar essa espécie. E daí a pessoa que me vendeu lá, o dono do box que me vendeu ela, falou que ela é bem parecida com o cultivo das phalaenopsis. Então eu decidi replantar ela nesse vaso de cerâmica em formato de chaleira. Tem um tempinho que eu comprei esse vaso, achei ele bem bonitinho, bem diferente, ele é bem furadinho. Então eu decidi replantar ela aqui, vou fazer uma boa drenagem aqui de pedra embaixo. Ele tem furo embaixo também, ele é todo furado à volta, olha. Ele é bem bonitinho. Então, o cultivo dela é bem parecido, é bem próximo com o cultivo das phalaenopsis, que ela requer ambiente úmido e um substrato que não deixe ela encharcado, mas um substrato que mantenha ela úmida. E daí, o moço que me vendeu falou assim, olha, assim que você já levar, você já replanta, porque ela tá apertada nesse vasinho. Ela já tá soltando brotinhos aqui. Ela tá soltando uma haste nova aqui no meio e ela já tem duas hastes alongadas. Essa espécie de orquídea é bem interessante. Enquanto eu vou desenvasando ela, eu vou falando do cultivo dela para vocês. Peraí que eu vou trocar a posição só aqui da bacia. Eu forrei a minha mesinha aqui para não fazer sujeira. Eu já molhei bem ela, ela tá bem molhada, então eu vou apertando ela, pra ela se soltando. Eu tô vendo um caramujinho aqui embaixo, já vou tirar com o palitinho, porque eu não quero que esse caramujinho vá no replante. É um caramujinho, mas ele já tá morto. Ele veio com lesmicida. Olha que interessante. Isso que é legal, gente. Quando for replantar, já observar tudo isso, observar se não tem bichinho, limpar a planta, é isso que eu faço. Então, voltando aqui no cultivo dela, ele me explicou que ela já tá bem, bem cheia, olha, os bulbos são bem gordinhos, mas ela já tá apertada nesse vasinho. Ela solta bastante mudas. E até ele falou que eu poderia tirar desse vaso e dividir ela em duas plantas, fazer uma parte. Mas eu não gosto de fazer isso, tá? Eu não vou fazer isso, até mesmo porque ela tem haste, ela tá com flor, como eu mostrei aí no começo do vídeo, só que como a haste é bem alongada, não dá pra mim mostrar agora a flor. Mas depois que eu tiver replantado, eu vou mostrar ela certinho pra vocês verem. Essa orquídea, ela é conhecida como orquídea borboleta, por causa do formato da flor. E ela fica suspensa na ponta da haste, né? E ela tem um cultivo interessante, que é assim, a haste não seca. A flor cai, ela dura bastante a floração, mas a flor cai, né? Seca, cai. E logo em seguida, ela começa a brotar novamente. Então, a gente não corta a haste, tá? A não ser que ela deixe que a haste morra, né? Amarele, tal, seque. Daí sim, ela mesmo... A própria planta está desprezando a haste, mas isso é muito difícil de acontecer. Então, ele me explicou que não era para mim cortar a haste depois da floração. Vou tentar mostrar aqui para vocês. Olha aqui, já começando a formar o novo botãozinho de flor. Então, ela faz isso. Deixa eu tentar mostrar aqui abaixando. Ela solta a flor, daí a flor passa, daí já começa a vir outro botãozinho. Essa daqui tem um botãozinho aqui embaixo se formando. Só que agora é difícil de mostrar, depois eu vou mostrar para vocês na hora que eu tiver com a câmera na mão. É bem interessante o cultivo dessa espécie. A folha também é bem alongada, como as phalaenopsis.
ela é normal dela ter essas pigmentações aqui no verso da folha, é da própria planta isso. Só que o interessante é que a folha é áspera, ela não é aquela folha lisinha igual que as Phalaenopsis têm. A folha dela é áspera e ela é toda rajadinha. Então é normal isso, às vezes as pessoas acham que isso é doença, mas não é. Então eu tô vendo aqui que ela tá com substrato, até parece que tem um pouquinho de terra misturada. Ele falou que podia cultivar com substrato e terra, mas eu não gosto de cultivar vaso de terra misturado com substrato, porque daí a gente, se caso não dá certo o cultivo, a gente nunca vai saber o que está dando de errado, se é a terra ou se é o substrato. Então, como ela vai nos dois tipos de substrato, eu vou colocar um substrato misto mesmo, que é aquele substrato mix que eu uso, que é casca de pinos, carvão em pedacinho, um pouquinho de musgo desfiado e pedrinha brita ou pedrinha de jardim, o que vocês tiverem aí de pedra para colocar. Ó, ela já soltou. Tô fazendo com bastante cuidado, porque ela tá com bastante brotinho. Então, eu não quero estragar aqui, ó, o brotinho novo, né? Ela tem bastante raiz. Olha como ela tem bastante raiz. E ela tá com bastante musgo aqui também. Então, como eu vou cultivar ela aqui junto com as minhas Phalaenopsis, eu vou retirar todo esse substrato aqui, que já é um substrato velho, né? Eu vou fazer a limpeza aqui nos bulbos. Essas palhinhas que vem, eu retiro, porque isso daqui fica um monte de bichinho escondidinho aqui embaixo, então eu retiro. Vem umas graminhas junto aqui, que é do musgo que vai criando, isso daqui eu não acho legal. Eu retiro tudo. Então eu vou com ela agora retirar todo esse excesso de substrato velho, eu vou limpar ela e daí eu vou voltar replantando ela para vocês verem. Tá? Mesmo ela estando com flor, eu vou replantar, porque ela, como ela tá apertada e ela não vai, não tem como eu falar assim, ah, espera passar a floração para você replantar. Não tem, porque ela passa uma floração e ela vai vir outra flor. Então, não tem um momento certo de replantar. Tem que replantar. Então é isso que eu vou fazer e daí eu vou limpar ela certinho e vou mostrar para vocês. Eu já volto. Então, pessoal, tirei ela do vasinho, né? Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês como é que eu limpo. Olha, eu pego um palitinho de churrasco, as raízes são bem fininhas. Deixa eu tentar aproximar bem aqui. Pego um palitinho de churrasco e vou passando entre as raízes como se fosse desembaraçar um cabelo mesmo. Assim, a gente não consegue tirar tudo só com o palitinho, depois ainda eu vou levar ela no tanque para lavar ela. Achei outro caramujinho aqui nela, mas está seco. Mas é bem legal fazer isso, limpar, pra gente também ver a qualidade que tá as raízes. Ela tem bastante raízes. Aqui embaixo, olha, ela tá com um monte de brotinho novo. Isso aqui é tudo bulbo que tá se formando. Aqui no meio ela tem vários brotinhos, raiz nova. Então tiro todas essas pelinhas assim, olha, essas folhinhas secas, que é a folhinha que protege quando ela solta o bulbo. Assim que ela solta o bulbo, a gente já pode retirar, não tem importância. Mas quando o bulbo ainda tá bem pequenininho aqui, esse que não vinho, a gente deixa, porque senão ele é molinho. Se você mexer demais, ele até quebra. Então, essa palhinha aqui de dentro que eu falo, ó, essas palhinhas secas aqui, ó, eu retiro tudo. Eu vou bem devagarzinho, assim, com a mão puxando, sem machucar a planta. E ela tá com bastante sujeirinha aqui no meio. Eu acho que é adubo também misturado, porque perguntei pra ele que adubo que essa planta gosta. Ele falou assim que ele coloca só bokashi. Então, eu vou replantar ela no substrato mix, né? E depois eu vou colocar os adubinhos nela. Tá? Então, eu queria mostrar pra vocês um pouquinho como é que eu limpo ela. Então, eu vou passando o palitinho de churrasco entre as raízes, até sair todo esse substrato velho que tá aqui nela. Tinha bastante musgo, vou mostrar aqui pra vocês. Olha o tanto que saiu, olha. Isso daqui deixa muito encharcado, porque ela não tava com drenagem embaixo. Ela não tava com pedra, só tava no musgo e um pouquinho só de substrato.
Então agora eu vou levar ela no tanque, vou lavar bem ela. E daí eu vou replantar elas para vocês verem ela bem limpinha, tá? Pessoal, então limpei a planta. Deixa eu mostrar para vocês. Ela ficou bem limpinha. Olha, lavei as raízes. Ela tá cheia de brotinho novo aqui vindo. Peguei uma escovinha de dente macia e fui passando entre os bulbos aqui, porque eles são bem próximos um do outro. E fui limpando bem delicadamente assim nos cantinhos para tirar toda a sujeirinha. Limpei entre as folhas aqui que acumula também sujeira. Então, olha, preservei as raízes, todas com raízes boas, olha, toda raiz bem branquinha. Não precisei fazer nenhuma poda aqui, nenhuma raiz podre, escura, nada, olha. Então, eu vou replantar ela aqui para vocês verem. Olha, coloquei as pedrinhas aqui. Tô usando pedrinha de rio, que eu tenho bastante aqui ainda. Mas também pode usar pedrisco, pedrinha de... dessas pedrinhas de material de construção. Então, eu fiz aqui, ó, 3 dedos aqui de pedra, né? De drenagem dentro aqui dessa chaleira. Eu vou fazer agora uma caminha. Eu já deixei o substrato de molho no enraizador. Então, vou fazer um pouquinho de meleca aqui, mas por isso que eu forrei a mesa. Ó, eu deixei o substrato, né, de molho do enraizador por uma meia hora. Então, eu vou fazer uma caminha aqui dentro para receber essas raízes que vão vir agora aqui. Aí, eu vou ver a altura da planta. Eu vejo lá a altura da planta. Lembrando que como a haste, ela tá com haste, já tá com brotinho novo, então esses brotinhos, ele não pode ficar enterrado dentro do vaso. Então, ele vai ter que ficar para fora. A gente faz aquela marcação com a mão assim, que é a altura que a gente deixa o bulbo para fora, para não prejudicar aqui essa nova planta que tá chegando aqui, né, com esses bulbos. Então eu vou posicionar lá a frente, né, aqui aonde tá olhando a flor. Vou posicionar ela de frente aqui para mim na chaleira. E vou colocar mais uma camadinha de substrato embaixo para a planta ficar um pouquinho mais alta. Aí eu vou acomodando lá, faço assim uma covinha no meio para receber as novas raízes, tá? Lembrando que eu não vou apertar essa planta, não tenho por que apertar ela dentro do vaso, eu vou acomodar ela, porque ela tá sensível, ela tá com haste, ela tá com broto, então não tem por que eu ficar apertando ela. E aqui vou colocando agora um pouquinho de lado, até eu conseguir encaixar ela bem aqui. Vou virar um pouquinho aqui, ó, a chaleira. Eu vou acomodando as raízes com o substrato agora nas laterais. E eu vou vendo a altura, já tá quase chegando a altura aqui. Vou colocar mais um pouco aqui do lado. A boca da chaleira é mais estreita, então aqui embaixo cabe mais substrato. Então, por isso que eu tô colocando mais substrato. Viro ela aqui de novo e depois eu vou colocar os palitinhos de churrasco aqui para sustentar ela, porque ela tava num vasinho mais apertado, então ela tava mais justinha, né? E aqui ela vai ter um pouquinho mais de espaço para ela crescer. Então depois eu vou estacar ela para ela sustentar o peso. Então eu vou acomodando ela aqui. Ela vai parando, né? Vai fazendo uma meleca aqui, mas não tem importância. O que importa é eu replantar ela. Depois eu mostro pra vocês ela toda prontinha, bem bonitinha, aqui limpinha no vaso. Olha, protegendo aqui os brotinhos novos que estão aqui, né? Posso ajustar um pouquinho aqui longe dos bulbos para não machucar a nova proteção. Eu vi um vaso dessa planta, na exposição aqui da minha cidade, Sorocaba. Um vaso enorme, tava lá em exposição, até foi... não foi para pódio, mas foi premiado, de tão grande. Mas assim, gigante. E ela solta muitos bulbos assim, mas fica tão lindo o vaso.
mas estava plantada num vaso plástico. Um vaso maior, mas era vaso plástico. Lembrando, gente, que cada um tem o seu jeito de cultivo, né? Então, essa é uma nova espécie de orquídea que eu vou tentar cultivar, né? É minha primeira dessa. Tem de algumas de tonalidades diferentes ali também, que eu tava pesquisando na internet. Então, comprei essa, vou ver se eu consigo cultivar ela. Aí, se eu conseguir, depois eu compro de outra cor. Aqui falta mais um pouquinho ainda para ela ajustar. Então, devagarzinho eu vou acomodando ela dentro do novo vaso. Vejo aonde tá faltando. Posso colocar algumas pedrinhas por cima também para sustentar mais ela dentro do vaso. Né? Deixa eu dar uma limpadinha aqui agora essa bagunça. Olha, aqui é o suficiente. Aí eu vou pegar uns palitinhos de churrasco. A haste ficou tombada. Então eu vou ajustando ela aqui. Deixa eu tentar fazer sem pôr a mão na frente para vocês verem. Vou colocar ele lá e vou colocar o lacre para sustentar a haste. Só ajusto aqui para ela não ficar tombada. Vou colocar nessa outra haste também, vou colocar um palitinho para sustentar ela. Porque assim, como eu mexi nela, esse palitinho quebrou. Como eu mexi nela e ela tá com haste, tá com flor, é claro que pode ser que ela sinta um pouco, né? Mas é uma planta bem rústica, sabe? Então eu creio que ela não vá sentir o replante. Mas é legal a gente sustentar ela assim para ela se sentir bem firme no vaso. Ela não ficar bamba, balançando no vaso, porque orquídea, ela só começa a emitir novas raízes quando ela se sente bem segura dentro do vaso. Então, olha, agora eu vou limpar o vaso aqui, para me mostrar para vocês como que ficou. Vou colocar o adubo e o lesnicida. Eu vou usar aqui o Smocote, que é aquele adubinho que eu uso aqui no porta-adubo, o adubinho de liberação lenta. Vou colocar ele aqui. E vou colocar lesmicida. Não tenho bokashi. Acabou meu bokashi. Usei tudo aí no naquele outro vídeo que eu fiz de adubo orgânico. Eu usei tudo meu bokashi que eu tinha lá. Mas depois que eu comprar, eu venho aqui e coloco no cantinho do vaso. Então, tô colocando umas bolinhas de lesmicida. Esse que eu uso também é da Forte Jardim. Coloquei algumas bolinhas. E a plaquinha de identificação eu vou colocar um... Acho que eu vou colocar aqui no palitinho. Porque como é um nomezinho bem complicado, aí se alguém me perguntar, eu não vou saber falar. Aí eu tenho que olhar aqui na identificação. Pronto. Fixei aqui a plaquinha com a ID dela. Eu vou ajeitar melhor essa haste aqui pra ficar bem bonitinha. Vou limpar o vaso. E daí eu vou mostrar para vocês como é que ela ficou, ok? Já volto. Pessoal, terminei o replante. Olha, eu particularmente gostei, achei muito lindo. Queria que vocês deixassem aí no comentário a opinião de vocês, o que vocês acharam. Olha que gracinha. Coloquei um enfeitinho aqui. A minha família de tartaruga. Olha. Vou mostrar bem a flor para vocês verem. Olha que linda. Ela parece uma borboleta mesmo. Olha que graça. Aqui já tá formando outro botãozinho. Deixa eu tentar focar bem para mostrar para vocês. Olha, outro botãozinho de flor aqui na segunda haste. E aqui, vou tentar mostrar para vocês verem. Aqui embaixo, olha que ela tá formando outro botãozinho aqui, ó. Não tá focando bem. Aí, olha que gracinha. É muito delicadinha essa planta. Tá? Vamos ver aí se eu consigo cultivar ela. Então, quem gostou,
Deixe aí nos comentários, tá? O que vocês acharam do replante. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Deixe um like no final aí, se você gostou. Tá ok? Beijos, até o próximo vídeo.